havia uma casa de veraneio que era usada em governos anteriores para banquete, para festa, festa com dinheiro público. E nós pegamos essa casa, que há décadas era usado pelo governador e pela sua família, e hoje o que era de poucos virou um direito de todos. Casa Ninar, uma casa dedicada às crianças com problemas de neurodesenvolvimento. As suítes, antigamente reservadas apenas aos governantes e seus amigos, hoje são reservadas para as mães, que vêm de várias cidades cuidar dos seus filhos, com decência, com dignidade e com qualidade, com respeito. Flávio Dino, 65.